pra jogar bem. Parece que a posição tá dando ali. É incrível. Você liga? Não, não ligo não. Você acredita que eu não tenho? Eu falo, tu falou isso. Se eu tivesse, eu falaria. Não daria mesmo. Não, o problema é acreditar. Eu uso o Chico, você tá ligado, Alfa, era bom ligar, não sei porquê, né? Mas tô saindo aí, rapaziada. Vai de logo, cara. Eu ia sair. Cala a boca, bolinho. Eu sou o mestre, meu uso. Ó, errei tudo, cara, errei tudo. Aquele médico safado ali. Nossa, é morto. Quem era aquele médico bichinho ali que eu errei com o tiro? Ah, eu também vi, o anulador e o gancho pro lado. Eu joguei granada pro lado errado, cara. Não, sério? Atrás, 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 at